Olá, meus amigos do canal História em Minutos. Hoje eu gostaria de estar falando com vocês sobre os francos. Os francos foram a organização política mais poderosa na Europa Ocidental após a queda do Império Romano. Acompanhe comigo a história desse povo. Os francos formavam uma das tribos germânicas que invadiram o espaço do Império Romano e se estabeleceram em um reino duradouro na área que cobre a maior parte da França dos dias atuais e a região da Franconia, uma região histórica situada no norte do estado da Baviera, na Alemanha, formando a base histórica desses dois países. Na formação e expansão do reino franco, se destacaram soberanos de duas dinastias, a Merovingia, que governou do século V ao século VIII, e a Carolíngia, que governou entre os séculos VIII e IX. A organização política dos francos em um reino teve início em meados do século V, com a unificação das suas diversas tribos. Clovis é considerado um dos unificadores dos francos, tendo reinado entre 482 e 511. Nesse período, promoveu a expansão dos domínios do reino franco e converteu seu catolicismo, fazendo de seu reino um forte aliado da Igreja Católica. Clovis teve vários sucessores. A partir de 639, a dinastia entrou em crise e o trono passou a ser ocupado por um alto funcionário da corte, o prefeito do palácio, também chamado de mordomo do paço. Um desses prefeitos do palácio foi Carlos Martel, que governou de 714 a 741 e conquistou prestígio e poder, entre outros motivos, por ter comandado o exército cristão que deteve o avanço dos muçulmanos sobre a Europa, na Batalha de Poitiers, em 732. Após a morte de Carlos Martel, seus poderes políticos foram herdados por seu filho, Pepino o Breve. Em 751, ele destronou o último rei merovingio e fundou a dinastia Carolíngia, que governou entre os séculos 8 e 9. Pepino foi reconhecido pelo Papa Gregório III como rei dos francos. Em troca, lutou contra os lombardos, um povo germânico que ameaçava o poder da Igreja Católica. Vitorioso, Pepino doou ao Papa as terras que conquistou no Reino da Itália. Formou-se então o Patrimônio de São Pedro, que se tornou o Estado da Igreja Católica. Após a morte de Pepino, sucedeu-lhe no trono seu filho Carlos Magno, que governou os francos de 768 a 814. Os francos comandados por Carlos Magno submeteram diversos povos germânicos e conquistaram vasto território. Com isso, Carlos Magno adquiriu prestígio e poder no mundo cristão, chegando a receber do Papa Leão III o título de Imperador do Novo Império Romano do Ocidente, em 800. Pretendia-se reviver a antiga unidade do mundo ocidental, agora sob o comando de um imperador cristão. Além disso, a Igreja Católica desejava a proteção de um soberano poderoso e cristão, que possibilitasse a expansão do cristianismo. Espero que você tenha aprendido e compreendido um pouco mais da história dos francos. Muito obrigado por você ter assistido a esse vídeo. Um grande abraço e fique com Deus.